Antes de assistir os resumos, já deixe o seu like e se inscreva no canal. Capítulo 85, segunda-feira, 16 de setembro. Graça e André vão ao hospital buscar informações. A médica avisa a polícia que um rapaz deu entrada no hospital pelo uso da droga. Carlos visita Sofia, mas Clementina avisa que ela está mal. Graça e André vão ao hospital e descobrem que o usuário disse que a droga está em falta no mercado. Carlos conta para Marinha sobre a briga de Sofia e Antônio. O taxista se envolve em um acidente de carro e fica inconsciente.